jogo oficial do FNAF no Roblox é retirado do ar depois de poucas horas? Entenda o motivo. Oh my God! Roblox ajuda a aumentar as vendas do PlayStation 5? E jogador de Roblox perde conta com mais de 300 mil Robux, entre outras notícias. Então, desde já, peço para vocês deixarem um like para ajudar a gente. Também é muito importante se inscrever e ativar o sininho. Então, vamos lá! Tenho certeza que muitos de vocês que estão assistindo o nosso vídeo já devem ter perdido alguma conta no Roblox, seja porque o Roblox deletou essa conta, ou seja porque você esqueceu a senha e teve que criar uma nova. Mas agora imagina você perder uma conta com mais de 300 mil Robux. Será que você ia ficar pistola? Estou em uma situação difícil, minha conta acabou de ser excluída e isso está me afetando bastante. A razão é que quando eu era jovem, carreguei algumas roupas protegidas por direitos autorais e perdi acesso aos grupos, então não pude retirá-las. Agora, com mais de 300 mil em jogo, eu preciso de ajuda para recuperar a minha conta. Essa usuária, quando ela começou a jogar Roblox, ela subiu suas primeiras roupas pro catálogo, só que eram roupas com direitos autorais. Ela acabou perdendo acesso aos grupos onde ela tinha subido essas roupas e depois de anos simplesmente ela tomou uma flag de direitos autorais e acabou tendo a conta deletada pelo Roblox. E o que deixa tudo mais impressionante é o motivo que ela tomou esses direitos autorais da roupa. O engraçado é que minha conta foi excluída por dar o nome de um rapper que nem existia na época em uma roupa. Quando ela subiu essas roupas pro catálogo, uma das roupas tinha o nome de Yet, que coincidiu de ser o nome de um rapper. Só que como vocês podem ver aqui pela Wikipédia, ele começou a carreira dele em meados de 2018. Ou seja, quando ela subiu essa roupa pro catálogo, ele nem existia como rapper e nem tinha esse nome. E aí a gravadora foi lá, deu um strike de direitos autorais nela e ela acabou tendo a conta deletada pelo Roblox. Realmente é uma situação muito triste e a gente espera que ela possa de alguma maneira reverter esse problema. Pois assim espero! Se você acompanha o nosso canal ou não, com certeza vocês já devem ter ouvido falar do KickCraft. O KickCraft é um dos maiores youtubers de Roblox do mundo, com um canal com mais de 9 milhões de inscritos. E com certeza vocês também já devem ter ouvido falar de um jogo chamado Garden of Bambam. Ele é um jogo que tem feito bastante sucesso, inclusive a gente tá fazendo série dele no nosso canal de gameplay, o Joga Casal. Vão lá dar uma conferida. E pra quem acompanha, deve ter visto que recentemente saiu um novo capítulo de Garden of Bambam, o Garden of Bambam 6. E uma coisa muito curiosa aconteceu nesse novo capítulo. Chamaram o KickCraft, o youtuber de Roblox, pra dublar um dos personagens de Garden of Bambam. Agora posso me aposentar feliz, sabendo que interpreto um personagem em Garden of Bambam. Sim, uma coisa realmente muito inusitada. Ele não dubla um dos personagens principais, aparentemente é um personagem bem secundário, mas realmente ficou bastante legal a dublagem dele. Vamos dar uma conferida. I will find it the perfect joke. I might have lost a leg, but it will all be worth it in the end. I just have to make sure I don't lose the other one. But I must remember absolutely no more jokes about being trapped in a kangaroo's pouch. E aí, o que vocês acharam da dublagem dele? Ele tá aprovado como dublador? Certamente que sim. E com certeza, a essa altura, vocês já devem saber que depois de ano de espera, finalmente em outubro desse ano, o Roblox chegou na plataforma PlayStation. Até então, em console, o Roblox só existia na plataforma Xbox. E depois de ano de pedido dos fãs, finalmente chegou na plataforma PlayStation. E realmente parece que tem feito bastante sucesso. Tanto que em novembro desse ano, na Investor Day, foi informado que ele foi instalado mais de 15 milhões de vezes. Sim, mais de 15 milhões de pessoas baixaram e instalaram o Roblox em seu PlayStation. E parece que todo esse sucesso tem interferido nas vendas do PlayStation 5, inclusive fazendo eles alcançar a marca de 50 milhões de unidades vendidas. A PlayStation 5 se tornou o console mais vendido de 2023 e acaba de ultrapassar 50 milhões de unidades vendidas. O console é o quinto mais vendido de todos os tempos, com um recorde de 6,1 milhões de unidades vendidas só no primeiro trimestre do ano. Sim, realmente esse ano não teve para ninguém. O PlayStation 5 foi o console mais vendido.
Tanto que ele vendeu 3 vezes mais do que o próprio Xbox. E parte desse sucesso se deve à chegada do Roblox ao PlayStation 5. E não, não sou eu que tô falando, a própria Sony falou isso. Em comunicado oficial, eles informaram que parte do sucesso foi por jogos de sucesso como Spider-Man 2 e Baldur's Gate 3, mas também a estreia do Roblox no PlayStation, que atraiu jogadores de todas as idades, também extremamente populares entre a comunidade. Então, realmente é muito feliz saber que essa parceria entre a Roblox e a PlayStation tem dado tão certo. Que bom! E falar em parceria, ontem, sem aviso nenhum, sem ninguém esperar, simplesmente foi lançado um jogo oficial do FNAF pro Roblox. Sim, ninguém esperava, não tinha nenhum anúncio e do nada apareceu um jogo oficial do FNAF do Roblox. Só que infelizmente depois de poucas horas o jogo simplesmente foi tirado do ar. Que pena. E ninguém sabia o que acontecia. Parece que em poucas horas que foi lançado e as poucas pessoas que conseguiram jogar estavam reclamando bastante do jogo, então ele estava sofrendo bastante hate. E algumas pessoas imaginaram que foi por causa disso que ele foi retirado do ar. Mas aparentemente não, o motivo foi outro. O jogo foi lançado antes da hora. Scott Kelton, criador da franquia FNAF, revelou que o jogo oficialmente licenciado no Roblox não deveria ter sido lançado hoje, já que nem completo ele está. Sobre a data de lançamento, apenas sabemos que será em 2024. Então sim, parece que do nada alguém acabou lançando o jogo do FNAF antes da hora. Por isso que provavelmente o pessoal estava reclamando bastante, que estava com bug, que o jogo estava ruim, porque na verdade não era para ele ter sido lançado. Inclusive, o autor do jogo soltou uma nota oficial e a gente vai dar uma conferida agora. Olá a todos, gostaria de poder estar aqui em melhores condições com mais frequência. Que dia mais complicado, tenham paciência comigo. Sim, há um jogo oficial do Roblox sendo desenvolvido. Na verdade, sou um grande fã de Roblox e jogo muito com meus filhos, mas o fato de ter sido lançado hoje é uma das coisas mais desconcertantes e insanas que já aconteceram nos meus 10 anos de trabalho no FNAF. Esse é um jogo em sua fase inicial, recursos temporários, jogabilidade temporária, tudo inacabado. O fato de ter sido lançado hoje e repentinamente para o público simplesmente me surpreende. Aparentemente houve um grande mal-entendido quando aprovei uma skin e isso foi interpretado como lançar o jogo. Obviamente, eu tirei o jogo do ar imediatamente. Portanto, apesar de ser difícil ignorar isso, bem, não acho que isso possa ser ignorado. Foi um grande erro. Vou consertar em 2024. Mais uma vez, espero que todos possam ao menos acreditar em mim quando digo que esse jogo estava em fases de teste e não estava em forma alguma pronto para ser lançado ao público. Eu mesmo nunca o joguei ainda. Portanto, mais uma vez, um mal-entendido catastrófico. E peço desculpas, vou corrigir. Então parece que ele tinha mandado uma mensagem aprovando uma skin do jogo e o cara entendeu que era para lançar o jogo. Errou! Algumas pessoas, na verdade, podem acreditar que isso foi uma desculpa, que o jogo foi lançado, como estava sofrendo muito hate, ele falou, opa, foi lançado antes da hora, e eu tô tirando do ar, para poder corrigir e lançar de novo. Eu acredito que não, eu acredito que realmente foi o que ele falou, até porque até então a gente não tinha nem ouvido falar nada desse jogo. E o normal de um jogo de sucesso como esse é você ter um trailer, ter anúncio antes, não o jogo simplesmente aparecer do nada. Então a gente deve receber uma versão final dele agora em 2024. A gente só não sabe quando. Se vocês quiserem saber quando ele vai lançar, já se inscreve no canal porque a gente avisa aqui. Ok. Vamos ficando por aqui, pessoal. Até a próxima. Tchau. Anger is misplaced, and I'm yours.